tem um dos tratamentos da apneia, fonoterapia. Legal. Não dá exatamente para fazer um exercício igual a gente faz na academia, sim. Mas fonoterapia é um dos tratamentos de alguns tipos de apneia. Geralmente a apneia é mais leve, mas para fortalecimento dessa área. No Brasil a gente tem o grupo de fonoterapeutas do sono do Brasil é quem mais publica, do grupo que mais publica isso. Olha que interessante, bom muito saber, bom. né? Nem só de CPAP vive quem tem apneia. Pode ser que tenham outros tratamentos também, né?